É porque eu não desci. Depois está vivo. Não deixaste de ter. Chavardinhas e as miúdas. Minha bicha está. Acho. Mãe, eu não quero nem que está ali. Então, caralho, mas é passar. Ok, pronto, vou levar para a frente, vou aqui. Ups, acho que é por aqui. Vamos lá atrás. Será que eu me enganei no caminho? Deixa eu ver. Ups. Quem anda aí? Oops. Não, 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 aqui.
tinham ali aquela armadilha. Vamos ver se eu tomei right decision. Andei por aqui. Penso que sim. Arrebentou o carro do carro. What the fuck? No, no way. Yep. Epa. Limpar as fossas. Vocês andam aí que eu estou vos ouvir. Ups. Deixa eu apagar a luz. Como é que era, mestre? Atrás.
não sei se fiz porcaria. Vou tocar a sineta. Surface starts melting. The familiar rail cars are now joined with boats and fishermen. One of them appeared just in the nick of time. Soon we'll be docked at Venice.